Fuck! Olha o burro. Tem mais? Ali. Ah! Sai! Sai! Viado, sai! Nossa senhora! Sai, sai. Eu também saio. Tchau. Aqui, ó. Ah! Segura. Esse é o passarinho. Olha o passarinho do corpo. Tio! Ah, o outro cachorrinho tá lá no baiolo. Aqui, ó. Pega lá. Pera aí, aqui, ó. Acho que tá na janela. Pois é, vai lá. Vai lá, vai lá, soltar o cachorro que tá na janela. Aparece. Vai lá. Olha que carro. Olha aqui, como assim? Olha só para o cachorro. Não tá soltado. Tá aberto. Vai lá buscar ele comigo. Ah, então eu vou pôr os ovos, vou coisa. Corta o pedaço dessa carne! Olha! Tio, você não comeu, Tom? Tem um marinheiro. Você não operou perto? Aqui eu vou dar pra quem já comeu. Aqui, ó. Mas logo ele aparece. Não aparece também, já é? Aqui eu vou derrubar.